Shanti ॐ सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावदितमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ॐ शं मित्राशं वरुणः शं नो भवद्वर्यमा इन्द्रो शम्भो विष्णुरुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायु त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि सं मामवतु तद्भक्तारमवतु अवतु मम् अवतु भक्तारं ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः om madhuvata, ritayate maduksharanti sindavaha, madvirna santoshadi madunakta madu na kta, mutu shashi, madu mappati, vanaspatir astu Suryaha, om SHANTI SHANTI SHANTIHI om PURNAMADAPURNAMIDAM PURNAT purnat Om Os mantras védicos são muito antigos e poderosos. Repetir, e contemplar ou ler esses mantras traz energia, paz, liberdade e conhecimento. Não apenas isso, eles também purificam o ambiente santimantas são os selecionados dos quatro Vedas. Om, possa ser supremo nos proteger. Possa ele nos alimentar. Possamos trabalhar juntos com grande energia. Que nosso estudo seja vigoroso e frutífero. Que o amor e a harmonia estejam entre nós. Om, paz, paz, paz. Om, possa a deidade que preside o dia ser nos propícia. Possa a deidade que preside a noite ser nos propícia. Possam os deuses de força e intelecto ser-nos propícios. Que o Senhor onipresente nos seja propício. Adoração a Brahman, adoração ao controlador das atividades. Om, paz, paz, paz. Om, possam os ventos trazer-nos felicidade. Possam os rios trazer-nos felicidade. Possam as plantas dar-nos felicidade. Possam o céu dar-nos felicidade. Possa a noite e o dia conceder-nos felicidade. Possa o pó da terra trazer-nos felicidade. Possam as vacas dar-nos felicidade. Possam as árvores dar-nos felicidade. Possa o sol nos inundar de felicidade. Ou paz, paz, paz. Ou o ser infinito é o absoluto. Este universo é o absoluto. O absoluto originou-se do absoluto. Nascido do absoluto, ele permanece sem transformação alguma. Eu sou esse absoluto. Bom, paz, paz, paz. Boa tarde a todos. Hoje nós vamos falar é, mais voltado para o budismo. As respostas de Buda para questões essenciais da vida. É... Na nossa vida, nós temos diversos tipos de questionamento. A vida toda. Desde que nós nascemos, nós questionamos várias coisas. Vou falar isso rapidamente antes de introduzir as questões de Buda mesmo. É, esses questionamentos que a gente tem, alguns, não vários, são triviais. São questionamentos que a gente tem a respeito da nossa própria vida individual, da nossa vida pessoal, que é, está relacionado à nossa própria vida. Tem outros questionamentos que são questionamentos essenciais ou chamados existenciais. Esses tipos de questionamento, eles não estão relacionados ao indivíduo ou pessoa em particular, mas toda a humanidade como um todo. Então, todos, toda a humanidade, todos os seres, são esses questionamentos se aplicam a todos os seres. São questionamentos que às vezes nos acompanham a vida toda, desde que a gente nasce até a hora que a gente morre. São questionamentos essenciais. Quanto mais a gente avança na direção de descobrir ou ter as respostas para esses questionamentos existenciais, mais a gente avança no caminho da nossa libertação, da nossa emancipação. Então, isso é equivalente a progresso espiritual. Quanto mais você resolve esses questionamentos internos. Mais progresso espiritual você faz. Som Vivekananda dizia que o mundo é como se fosse um ginásio, ou uma academia. Né? O ginásio é antigamente falava, hoje é academia, né? Então o mundo é como se fosse uma grande academia. As pessoas estão aqui para se exercitar e ficarem cada vez mais fortes, espiritualmente falando. É, um outro filósofo dizia que esse mundo é como se fosse uma grande universidade. Nós estamos aqui para aprender diversas coisas. Mas a característica dessa universidade é que a gente nunca é liberado dessa universidade enquanto a gente não aprender todas as lições. Então, imagine uma universidade que você vai e fica lá preso até você aprender todas as lições. Né? Não é cinco anos, nem seis anos, é a... o quanto tempo for necessário para você aprender todas as lições. Então, essa é a universidade da vida. E pode passar várias vidas para você aprender as lições. É... Uma outra questão. Existem dois tipos de maneira de você aprender as coisas é, espirituais, assim, as coisas da vida. Né? Uma é com lágrimas, outra é sem lágrimas, ou seja, com dor ou sem dor. É, nós podemos aprender com dor quando nós aprendemos com tentativa e erro. Nós faz, tentamos e erramos, tentamos e erramos, é, recebemos golpes, recebemos é, várias batidas da vida e aprendemos com isso outro tipo de maneira de aprender é aprender com os ensinamentos dos sábios, os ensinamentos dos santos. Se a gente buscar com humildade, é, buscar a essência do que eles falaram, nós conseguimos aprender sem lágrimas, nós aprendemos sem é, tentativa e erro. Então, esse, essas duas maneiras de aprender. É... Agora, com relação a Buda. Né? Buda é talvez uma das é, almas mais é, vamos dizer assim mais sábias que já passaram por esse mundo, né? Buda ele é considerado uma encarnação divina, mas assim a, a sabedoria que ele trouxe é uma sabedoria divina é, e as questões Buda respondeu vários tipos de questionamento né? na vida de Buda a vida a Buda viveu um, muito tempo comparado com os outros as outras encarnações ele viveu 80 anos é, se eu não me engano foi 80 anos que ele viveu 80 anos e é, ele passou por vários lugares ensinou muitas pessoas então ele foi uma é, uma mina de conhecimento constante ele, ele deu várias respostas para vários questionamentos sobre a vida é, com relação a esses questionamentos tem relacionamento direto ao nosso destino final ou seja a nossa emancipação como nós podemos nos liberar né? É, então, um episódio que aconteceu na vida de Buda, que está relacionado com o que a gente vai falar hoje, é que quando o Buda estava num lugar chamado Jetavada, que é uma floresta, ele, tava, ele passou na propriedade, que eram os jardins de um discípulo chamado Ananta Ananta Pindaka. Sim, Anata Pindaka. Então, esse Anata Pindaka foi um discípulo de Buda e ele era muito rico, mas ele era também muito caridoso, ele ajudava muito os órfãos. Então ele pegava os órfãos e cuidava dos órfãos. E quando o Buda estava passando por aquela região, esse Anatha ele quis oferecer os jardins para Buda, para que ele ficasse ali com os discípulos. Então o Buda ele ficou um tempo ali naqueles jardins de Jetavada. É, nesse nesse período que ele estava lá, certo dia apareceu um brahmani ou um brahmin, né, gente... brahmane em português, né? Apareceu um brahmin. E esse, esse, na verdade, era um ser celestial, era um deva disfarçado de brahmin. E esse brahmin fez para Buda 21 e questionamentos, 21 umas perguntas. É, e Buda respondeu a esses vinte questionamentos de forma aforística, de forma como se fosse um, um sutra. É, ele, esses questionamentos foram divididos em cinco, é, cinco é, séries de quatro questionamentos, mais um final. Então, o que eu vou falar aqui hoje é a respeito, são esses questionamentos né, que, que esse Brahmin fez para Buda e que Buda respondeu. Que são questionamentos que parecem que não são muito grandiosos assim à primeira vista, mas é, são questionamentos que têm relacionamento direto com a nossa, nossa busca espiritual, a né, busca pelo nirvana, libertação. Então, Buda respondeu isso de forma aforística, com o menor número de palavras possíveis. Então, os primeiros quatro questionamentos que, que o Brahmin fez para Buda. É, o Brahmin perguntou: qual é a espada mais afiada? Qual é o veneno mais mortal? Qual é o fogo mais abrasador? Qual é a noite mais escura? Esses foram os quatro, os quatro primeiros questionamentos. A resposta de Buda. É, eu vou dar a resposta de Buda, que foi uma resposta bem simples, né? bem é, sucinta. Mas teve diversos comentários sobre essas respostas de Buda. Nós vamos analisar de acordo com esses comentários. Então, o primeiro questionamento: Qual é a espada mais é, afiada? Buda respondeu: é, A palavra falada com raiva é a espada mais afiada. Qual é o veneno mais mortal? A cobiça é o veneno mais mortal. Qual é o fogo mais abrasador? A paixão é o fogo mais abrasador. Qual é a noite mais escura? É a ignorância. A ignorância é a noite mais escura. É, então, a gente tentando entender esses, essas respostas de Buda, que foram dadas de forma bem aforística, nós temos que ter em mente que Buda, a única referência que Buda tinha era o Nirvana. Então, tudo, todos os ensinamentos de Buda estavam referenciados à libertação, ao Nirvana. Ele mesmo falou. Uma uma fala de Buda, assim como o grande oceano tem apenas um, um sabor que é o sabor de sal, assim da mesma maneira toda a minha doutrina, todos os meus ensinamentos têm uma única finalidade nirvana, tem um único sabor nirvana, então a única busca de Buda era emancipação, então toda a referência de Buda estava na direção da emancipação que é na verdade o objetivo da vida humana é porque nós estamos aqui agora buscando a emancipação. É. Uma outra questão na vida de Buda era que ele baseava todos os ensinamentos dele na questão da erradicação dos sofrimentos. Ele dizia que existem sofrimentos básicos na vida humana e o nirvana é a busca pelo nirvana é a erradicação dos sofrimentos da vida. Quando você alcança o estado que não há sofrimento. Então, a primeira, o primeiro questionamento, o Brahmin pergunta qual é a espada mais afiada. A Buda respondeu a palavra, a palavra falada com raiva é a espada, a espada mais afiada. Então, a, a palavra falada com fúria ou com raiva é a espada mais afiada. Por que ele deu essa resposta? Porque a palavra falada com raiva, uma espada comum que não é afiada, ela pode até ferir, mas uma espada muito afiada, ela fere muito mais, ela causa feridas muito maiores. E que tipo de feridas são essas? Né? Por exemplo, mas uma palavra falada com raiva, ela pode acabar com, com qualquer amizade. Ela pode acabar com compaixão, com amor, todas as qualidades nobres. Uma palavra dita com raiva, ela é, destrói. Todos os laços de amizade, ela destrói. Além disso, as palavras ditas com raiva trazem uma, uma consequência ruim para aquele que falou a palavra. Muito mais do que aquele que ouviu. Aquele que ouviu, às vezes, ele não se afetou tanto quanto aquele que falou. Porque uma palavra dita com raiva, ela volta para nós redobrada. E nós temos que sofrer as consequências disso. Então, por isso, é, Buda dizia né, que a, a espada mais afiada é uma palavra falada com raiva. No Dhammapada, Dhammapada é. A principal escritura budista, onde estão os principais ensinamentos de Buda. O Dhammapada tem uma, um verso que diz: Que a pessoa tenha, seja bem alerta com relação à sua fala, que ele pratique controle da fala, que ele abandone os pecados da fala e pratique a virtude com a sua fala. Uma outra citação do Dhammapada ainda. Aquele que controla a sua raiva é semelhante ao condutor da carruagem que consegue controlar a carruagem assim que ela começa a cair na ribanceira. Então imagine a imagem: a carruagem está começando a cair na ribanceira e o que que o condutor da carruagem tem que fazer? Imediatamente ele tem que puxar as rédeas com toda a força, trazer os cavalos de volta para a estrada. A mesma maneira é, é o no nosso caso também. Quando surge o um impulso da raiva é como se você estivesse caindo na ribanceira. Você tem que puxar as rédeas do discernimento, trazer o seu cavalo de volta para a estrada. Então, é um ensinamento do Dhammapada, muito simples, né? Mas também muito profundo. Nós temos que controlar a raiva assim que ela surge em nós, não deixá-la se manifestar na forma de palavras. Soma Vivekananda dizia que é, quando nós conseguimos refrear de ter raiva ou refrear de responder com raiva nós geramos energia espiritual em nosso favor. Então, nós crescemos espiritualmente. É uma energia espiritual que cresce em nós. E isso está relacionado também a um fator básico da yoga, que é o ahimsa. A Ahinsa, geralmente, as pessoas entendem apenas como não violência física. Mas a arrinça tem muito mais implicação no nível mental do que físico. Você, por exemplo, é, ciúmes, inveja, ódio, tudo isso é, fere o princípio de ahimsa e às vezes não precisa nem de palavras os pensamentos é, causa os pensamentos em si podem ser violentos mesmo que você não pronuncie isso está causando mal para outra pessoa nível sutil Som Vivekananda dizia que os pensamentos têm muito mais poder do que as ações né? então um pensamento ruim um pensamento de raiva tem um poder negativo muito maior então está, está implicado em a rinça também é, a segunda pergunta que fazem para Buda, que o Brahmin fez para Buda é qual é o veneno mais mortal? O Buda respondeu cobiça. A cobiça é o veneno mais mortal. É, por que, que ele respondeu isso? É, os comentaristas dizem que todas as disciplinas de Buda é, têm a finalidade de, de fazer você se libertar dos desejos, chamado tanha. Então a raiz a causa raiz do sofrimento humano é chamado tanha que é o desejo ou a cobiça né? então quando você tem cobiça, você vai na direção contrária do nirvana o nirvana significa você se liberar dos desejos que é tanha então quando você desenvolve a cobiça, você não apenas fortifica os desejos mas com você também se afasta do nirvana então tanha é uma coisa o desejo. Ligado à cobiça. Então, é por isso que Buda falou que o veneno mais mortal é a cobiça. Ah, a terceira, terceira pergunta do Brahmin: Qual é o fogo mais abrasador? O fogo mais abrasador é a paixão. Os comentaristas dizem que quando uma casa está pegando fogo, qual é o primeiro impulso que, que vem a nós? Sair correndo da casa. Quando uma casa começa a pegar fogo, a gente está dentro da casa, a gente quer sair correndo imediatamente. No caso dos, das paixões, é, não adianta sair correndo. Elas estão conosco em qualquer lugar. É, você pode correr para os Himalaias, por exemplo, mas elas vão seguir você lá também. Então, por isso que Buda falou que é o fogo mais abrasador. Não nos abandona até que a gente comece realmente a praticar o discernimento. Fica conosco. Então, mesmo uma pessoa que seja muito erudita, uma pessoa muito intelectual, é, que tenha muito discernimento, muito conhecimento do mundo, se ela não tiver esse, esse controle das paixões, ela também está caminhando na direção do sofrimento. Então, todo o conhecimento que ela tem não adianta de nada. É, então, a primeira coisa mais básica é o é, controle das paixões controle do, é, das paixões. O que significa as paixões? Não é apenas luxúria. É, luxu... geralmente paixões está relacionada à luxúria, mas o apego, apego demasiado a qualquer coisa, ou objeto ou pessoa, isso também é uma paixão. É, orgulho e vaidade, isso é um tipo de paixão chamados pecados capitais, né? que, que falam é, orgulho e vaidade, arrogância é um tipo de paixão. então essas coisas que é, falta de controle dos sentidos, né? controle dos índrias, isso também é paixão. Então o Buda diz: "Responde ao Brahmin. O fogo mais abrasador é a paixão. É, e por que que ele é comparado a um fogo também? Porque ele queima todas as possibilidades de libertação. Então a paixão ela queima a nossa busca pela libertação. O Brahmin perguntou então, por último, das quatro perguntas: Qual é a noite mais escura?" É, e Buda respondeu: a noite mais escura é a ignorância. É, então, os comentaristas respondem da seguinte maneira: que quando você está é, numa noite muito escura, que suponha que não tem eletricidade, não tem nada, e também não tem nenhuma lanterna, e você está andando num lugar totalmente escuro, você pode tropeçar numa roseira e se machucar, você pode cair num buraco, pode acontecer qualquer coisa no escuro. Você não sabe o que vai acontecer no seu próximo passo. Então, da mesma maneira, é nessa jornada da vida que nós seguimos, uma pessoa que está caminhando no, no escuro, na, na ignorância, é como se ele estivesse caminhando na, no escuro, na escuridão. Porque ele vai tomar aquilo que é aparente como se fosse a realidade, ele vai tomar aquilo que é impuro como se fosse puro, é, e vai considerar aquilo que é errado como se fosse certo. Então, ele vai sempre ver as coisas de uma perspectiva errada. Isso é um fruto da ignorância. Então, uma vez que os pensamentos estão enraizados na ignorância, as ações também vão estar enraizadas na ignorância. E uma ação feita com a ignorância vai trazer frutos também ruins. Então, o resultado da ignorância é multiplicar o nosso aprisionamento. Então, a ignorância multiplica o nosso aprisionamento. Por isso é considerado como sendo a noite escura. Não confundir com o que São João da Cruz fala com a noite escura da alma. Que a noite escura da alma é um prenúncio para a iluminação. Aqui, Buda está comparando a noite escura com a ignorância. São ilustrações diferentes. São João da Cruz, quando ele se refere à noite escura da alma, ele está se referindo àquele estado do espírito do aspirante, que é uma extrema secura que surge quando ele é, deixou de lado todas as coisas do mundo e começou a buscar só Deus, mas ele não tem nenhuma consolação divina nem consolação do mundo e a alma dele fica completamente no escuro. Isso é um prenúncio à iluminação, né? quando a partir daquele momento, se ele continuar, ele vai receber a consolação divina. Então tem esse, essa fase da noite escura da alma. No livro de São João da Cruz, ele explica em detalhes né, esse processo que ele passou da, na noite escura da alma. É muito interessante. Mas não é a isso que Buda se refere. Ele se refere à noite escura como à ignorância. Né? É, depois vem as próximas quatro perguntas né, que o Brahmin fez para Buda. Então, as quatro perguntas são as seguintes. Quem é o maior ganhador? Quem é o maior perdedor? Qual é a armadura? Qual é a armadura mais invulnerável? E a última, qual é a melhor arma? É, são perguntas bem estranhas, né? Assim, mas é, isso está nas escrituras. Buda ele respondeu essas perguntas. Quem é o maior ganhador? É, Buda respondeu. Quem é o maior ganhador? O Maior ganhador é aquele que dá aos outros. Que doa aos outros. Esse é o maior ganhador. Quem é o maior perdedor? Aquele que recebe apenas recebe, mas não dá nada em troca. Esse é o maior perdedor. Qual é a armadura mais invulnerável? É, Buda respondeu que é a paciência. A paciência é a armadura mais invulnerável. E qual é a melhor arma? A melhor arma é a sabedoria. Então vamos analisar. É que Buda respondeu. Então, na primeira, primeira pergunta, Buda responde: qual é o maior ganhador? É, o maior ganhador é aquele que dá aos outros, né? aquele que é o maior doador. Então existe um conceito espiritual muito é, antigo que é está presente em todas as religiões, que quanto mais você dá, mais você recebe e que os, é, quanto mais você se doa, você recebe mais mas de forma comum nas, nos assuntos mundanos, nos assuntos corriqueiros, geralmente as pessoas consideram que o maior ganhador é aquele que recebe mais, aquele que está recebendo mais é o maior ganhador. Mas no reino espiritual, como as leis são diferentes, né, o maior ganhador não é aquele que recebe mais, mas é aquele que doa mais. Então essa é uma lei espiritual, que são leis diferentes de ganho e perda. Né? No reino espiritual, leis de ganho e perda são diferentes do que no mundo material. É... Jesus né, falou em Mateus, né, na Bíblia, que, portanto, não ajuntais tesouros que a ferrugem ou a traça destroem, é, nem os ladrões roubam, mas junteis tesouros que nem a traça e a ferrugem destroem, nem os ladrões roubam. E ele terminou com a frase, onde está o seu tesouro, está o seu coração. Então o nosso tesouro está no coração. Então o maior ganhador é aquele que dá mais. É, Buda falou, né, no mundo, em outro lugar, no, no, não é no mapada, mas ele falou em outro discurso. Ele disse que a caridade ela é rica, ela é rica em retorno. A caridade é a maior riqueza, pois embora ela espalhe, ela traz, é, ela, não, ela não se arrepende. Então, esse discípulo é, de, de Buda, né, a An Natapindaka, ele era uma pessoa muito caridosa. Ele, ele não apenas ajudava os órfãos, mas ele doava muitas coisas também. Por isso que Buda aceitou. Porque quando a An Natapindaka queria doar aquela propriedade, Buda viu qual era a intenção real dele. E Buda viu que a intenção real dele era só realmente a caridade, nada mais. Ele não queria nada em troca. Foi por isso que Buda aceitou. E. Quando Buda aceitou esse presente do anatapíndaca, ele falou logo em seguida é um dos discursos de Buda. Ele falou o homem caritativo é amado por todos a sua amizade é altamente estimada na morte. seu coração descansa cheio de alegria, pois ele não sofre de arrependimento. Ele recebe a flor aberta da sua recompensa e o fruto que amadureceu dela e depois Buda continua ainda é, no mesmo sermão ele continua isso é difícil de entender mas dando nosso alimento nós recebemos mais força dando roupas aos outros nós ganhamos mais beleza e fundando moradas de pureza e verdade nós adquirimos grandes tesouros são então, palavras de Buda é um eco na, na verdade das palavras de todas as grandes almas né? quanto mais você doa mais você recebe e a segunda pergunta do, do Brahmani para Buda foi quem é que perde mais? É, Buda respondeu: A quem perde mais é aquele que sempre recebe as coisas, mas não dá nada em troca. Então esse é o que perde mais. Então, se nós formos ver de acordo com a pergunta anterior, isso é meio lógico, né? Porque aquele que dá mais é o que recebe mais. Então, logicamente, aquele que só recebe e não dá nada é o que perde mais. É o maior perdedor. Some Vivekananda diz: diz que não existe outra, não existe virtude maior do que a caridade. O homem inferior é aquele cujas mãos sempre se recolhem e sempre recebe. E o homem superior é aquele cujas mãos sempre estão prontas a dar. A, as mãos foram feitas para dar sempre. É, outra a pergunta do Brahmin é: qual é a armadura invulnerável? Aí Buda respondeu que a armadura invulnerável é a paciência. Então, assim, qual é o comentário a respeito disso? É que uma vez que você tem paciência, você nunca é derrotado. Não importa quanto tempo demore para você alcançar a meta, enquanto você tiver a paciência, é um sinal certo de que você vai alcançar a meta. Então, por isso que ele falou que é uma armadura invulnerável. Aquele que tem paciência não pode ser derrotado. É como se fosse uma é, uma armadura que ninguém pode é, quebrar. Somi Prabhavananda, que né, foi um grande discípulo do Somi Brahmananda, ele falou certa vez que é, quando você erra ou quando você cai, isso não é um sinal de fracasso. Né? Um sinal de fracasso significa quando você deixa de tentar quando você perde a paciência isso é fracasso então não é errar nem cair que é o fracasso mas você deixar de é, seguir o caminho isso é fracasso então não existe derrota na nossa vida enquanto nós tivermos paciência né? a paciência derrota é, a paciência acaba com todos os obstáculos né? nas escrituras de yoga de Patanjali é, Patanjali Coloca vários tipos de obstáculos que surgem no caminho da yoga, né, através de diversos sutras. E no final ele fala que esses obstáculos são vencidos pela prática da própria yoga. Então, os obstáculos à yoga são vencidos pela prática da yoga. Então, aquele que seguir com paciência praticando a yoga vai vencer os obstáculos que surgem na própria yoga. Ah, isso é uma lição para toda a vida também. Qualquer pessoa que quer obter sucesso em qualquer área. Necessita ter paciência. Por isso, no Dhammapada, na escritura budista, está dito que a paciência é a suprema austeridade. Né? Ter paciência é a suprema austeridade. Por quê? Se você tiver paciência, é um sinal certo de que você vai alcançar a iluminação. Só depende de tempo. E também porque a paciência é a mãe de todas as outras austeridades. Qualquer austeridade que você for praticar, necessita dessa austeridade que é a paciência. Se você for fazer qualquer prática espiritual, que é chamado de austeridade, seja japa, seja meditação, seja caridade mesmo, qualquer prática espiritual que você vai fazer necessita dessa austeridade chamada paciência. Então a paciência é a mãe de todas as austeridades. E aquele que segue com paciência é um vencedor. Já é um vencedor. Na, no Alcorão, né, tem um verso que diz que é, levado, é, conduzidos pela paciência, nós certamente venceremos qualquer desafio. Ó você que acredita, busque ajuda com a paciência e com a oração, pois Deus está com o paciente, aquele que tem paciência. né? Deus está com aquele que tem paciência. É... Então, Swami Brahmananda também costumava dizer, né? Que quem é, o, quem é o verdadeiro devoto? O verdadeiro devoto não é aquele que dá sinais de devoção externos, por exemplo, que canta e dança. Isso pode ser um sinal de devoção, sim. Mas o verdadeiro devoto é aquele que, independente dos altos e baixos, ele sempre continua a sua prática. Independente se é chuva, sol. É, o que aconteça, ele sempre continua com a sua prática. Isso é um verdadeiro devoto. Até porque na vida espiritual sempre vão ter altos e baixos, sempre vai ter períodos de secura e períodos de doçura. É, isso é uma característica da própria vida espiritual. Né? Porque a vida espiritual não é uma, uma ascendente reta, é uma ascendente espiral. Então ela tem altos e baixos. Sempre vai ter altos, sempre vai ter baixos. Agora. Para você conseguir vencer e subir na sua vida espiritual, você tem que ter paciência. Porque períodos de altos e baixos virão. É, a, a, a oitava pergunta do Brahman é: Qual é a melhor arma? E Buda responde: A melhor arma é a sabedoria. É, tem várias é, explicações né? por que a sabedoria é a melhor arma. Por que uma arma é usada? Uma arma é usada para se defender ou para, é, se você quer conquistar o inimigo. Então, existem vários sinais que mostram que, como, como através da sabedoria, nós podemos conquistar os inimigos, tanto internos quanto externos. Por isso, a sabedoria é a maior arma. No Bhagavad Gita, no capítulo 2, ele dá uma descrição do que é o homem de sabedoria, sthita pragya. Que é um sthita praga? Que é uma pessoa que alcançou a sabedoria? Como ele come? Como ele age? Como ele anda neste mundo? É, Arjuna perguntou isso para Krishna. Como que um stitta praga, uma pessoa que alcançou o conhecimento, se comporta neste mundo? E a Krishna ele deu uma sequência de respostas para Arjuna, dizendo como um stitta praga se comporta nesse mundo: como ele age? Como ele fala? É, como ele se comporta? É, algumas coisas que são derivadas desse, desse discurso de Krishna, eu vou falar aqui, mas de uma maneira não é, como está no Gita, mas mais adaptada. É, o que, que é um, uma pessoa que que tem sabedoria? De que maneira ela age? De que maneira ela se conduz no mundo? Primeiro, ele está ocupado na busca pela verdade, não apenas em sobreviver, não apenas em conseguir um sustento, mas ele está ocupado também na busca pela verdade. Isso é um sinal de sabedoria. Uh, a outra, outro sinal de sabedoria é viver no mundo de uma maneira cautelosa, ter cuidado com o mundo, uh, ter cuidado com as palavras, com as ações. Isso é um sinal de sabedoria. Outro sinal de sabedoria é entender nossas, entender nossas limitações, entender quanto nós precisamos para evoluir, né? E, Sempre se colocar numa posição de aprendiz é como Sri Ramakrishna dizia enquanto eu vivo eu aprendo enquanto nós vivemos temos que ter essa disposição interna de aprendizes eu estou sempre aprendendo nunca posso chegar numa posição e dizer que eu já sei tudo ou já sei tudo sobre esse assunto é, nós temos que se colocar numa uma posição de entender as nossas limitações isso é um sinal de sabedoria o outro sinal de sabedoria é não ficar irritado quando problemas surgem, né? Porque é, esse balanço interno, né? manter um balanço interno em todas as situações é um sinal de sabedoria. É... Outro sinal de sabedoria: não buscar derrotar os outros em competição, mas servir os outros. Uma atitude de serviço e não de competição, isso é um sinal de sabedoria. É... Um outro sinal de por que, que a sabedoria é considerado uma a melhor arma também, porque a, a sabedoria ela não é algo que vai nos ajudar a conquistar o inimigo, mas é algo que vai nos ajudar a não ter inimigos, então pela sabedoria você deixa de ter inimigos, não é que você vai conquistar inimigos externos, você não tem mais inimigos, isso é um sinal de sabedoria também é... Outra, outro, outro motivo por que, que a sabedoria é a melhor arma, né? Os comentaristas falando sobre isso é porque a sabedoria conquista as causas internas que fazem com que a gente seja derrotado no mundo. Então algumas causas internas causam o nosso algumas coisas internas causam o nosso fracasso, a nossa é, a nossa perda de paciência, porque fracasso na verdade é perder a paciência, perder a perseverança. E a sabedoria faz com que essas causas internas sejam derrotadas. Por isso que a sabedoria é uma arma, é a melhor de todas as armas. E também, por porque, porque que a sabedoria é uma arma? É porque ela nos ajuda a alcançar, a conhecer a verdade suprema, a realidade. Então, pela sabedoria, nós alcançamos a realidade. E uma vez que a gente alcance a realidade, a gente se torna invencível. É, em que sentido se torna invencível? É, não no sentido físico, né, mas no sentido que, que o Gita fala, é que o, você se identifica com o Atman. Então, o fogo não pode queimar o Atman, nem as armas podem cortar o Atman. Não há nenhum mal que pode ser feito pelo Atman, é, pode ser feito ao Atman. Então, uma vez que você descobre que você não é o corpo, que você é o Atman, você se torna invencível e você conquista até a morte que você não se identifica mais com o corpo. Como Jesus disse: Conhecei a verdade e a verdade o libertará. Conheça a verdade e a verdade o libertará. Eu vou falar agora. Eu vou chegar hoje só até 12 perguntas. Daí na próxima vez que eu for falar, eu continuo. Até são 20 perguntas que esse Brahmin, Brahmin fez para Buda e Buda ter, Teve uma última, que na verdade é 21. Eu vou falar mais dessas quatro e vai completar 12. Daí eu vou terminar aqui. Então, essas quatro perguntas que o mim, fez para Buda: Qual é o ladrão mais perigoso? Qual é o tesouro mais precioso? Quem é que conquista a força, não apenas a terra, mas também o céu? Qual é o abrigo mais seguro? São as quatro perguntas. Buda respondeu da seguinte maneira: Qual é o, o ladrão mais perigoso? São os, mais, são os maus pensamentos. Qual é o tesouro mais precioso? É a virtude. Quem é que pode tomar, conquistar a força, não apenas a terra, mas também o céu? É a alma. Qual é o abrigo mais seguro? É a imortalidade. Então a primeira primeira pergunta que na verdade é a nona de hoje, né? Qual é o ladrão mais perigoso? São o Buda respondeu, são os maus pensamentos. É, por que que os, os comentaristas falam o que é sobre isso? Que é, um ladrão comum ele pode roubar todos os nossos bens, ele pode tirar tudo que nós temos, né? casa, carro, tudo que nós temos de valor ele pode tirar. Mas ele não pode nos roubar do nosso caráter. Ele não pode nos roubar do nosso poder de discernimento. Ele não pode nos roubar do nosso progresso espiritual. Então, o ladrão pode tirar tudo de nós, menos isso. Ele não pode tirar o nosso caráter, ele não pode tirar o nosso discernimento e nem o nosso progresso espiritual. Um ladrão comum. Mas os maus pensamentos eles podem tirar tudo isso de nós. Eles podem tirar o nosso caráter, podem tirar o nosso poder de discernimento e podem. É, é, pausar o nosso progresso espiritual, os maus pensamentos. Então, por isso eles são considerados como os ladrões mais perigosos, porque eles roubam isso de nós. Eles não roubam as coisas físicas, mas roubam isso: o nosso caráter, nosso discernimento e o nosso progresso espiritual. Além disso, por que, que eles são considerados os ladrões mais perigosos? Porque eventualmente eles vão, os maus pensamentos, vão nos levar também a más ações. Né? Os maus, as más ações, por sua vez, vão trazer frutos ruins. Então, por isso que os maus pensamentos são os piores ladrões, porque eles trazem frutos ruins também para nós. Então, o pensamento ruim é, deve ser considerado por nós como sendo o nosso pior inimigo. Né? Isso ecoa mais ou menos com o que Krishna falou na, no Bhagavad Gita. Ele falou que uma mente descontrolada é, se comporta como o nosso. Pior inimigo, ou como um ladrão mais perigoso. Né? É, da seguinte, dessa, dessa maneira. É, depois, a décima pergunta que o Brahmin fez: qual é o tesouro mais é, precioso? Buda responde: virtude é o, o tesouro mais precioso. Por que ele fala isso? Porque nós podemos ter o maior, maior dos tesouros, dinheiro, tudo que a gente queira ter que as pessoas querem ter, elas podem ter em termos, em termos materiais, mas se ela não tiver virtude, não adianta de nada. No final vai ser apenas sofrimento. Os tesouros dela vão ser equivalentes a cinzas. Então por isso que Buda dizia, diz que o maior dos tesouros é a virtude. Na verdade é o Dharma, né? Ela Foi traduzido como virtude. Então aquele que não tem, que tem tesouros materiais, mas não tem virtude, eventualmente, uma hora ou outra, vai Levar, vai alcançar o sofrimento, mesmo que ele não seja julgado pela sociedade. Uma pessoa que, é, que não tem virtude, mesmo que ela não seja julgada pela sociedade, ela vai ser julgada pela lei do karma, que a lei do karma é inexorável. Então não, não depende da sociedade julgar ou não. A lei do karma vai julgar você se você não tiver virtude. Então por isso o Buda fala que o maior dos tesouros é a virtude. Ele fala, tem um verso de Buda que fala que assim como o a, a, assim como as rodas da carruagem seguem as pegadas do boi, né? da mesma maneira o sofrimento segue né? aquele que age sem virtude, que age com má intenção. Então essa é a explicação. E também a virtude ela é um suporte. É a base. Então, eu traduziu como virtude, mas na verdade é Dharma. Né? Dharma é a base, Dharma é o suporte, Dharma é a fundação. É, na verdade, essa é uma das traduções de Dharma também, fundação. Nós podemos muito bem ver que se a gente construir um prédio que não tem fundação, né, se der cinco anos, é muito para o prédio cair. Da mesma maneira, se você construir a sua vida ou construir qualquer outra coisa não baseado na. Fundação do Dharma, ou seja, não tendo o Dharma como suporte, a sua vida vai se arruinar ou vai cair como se fosse um prédio. É só apenas uma questão de tempo. Então, por isso, o Dharma é a base. Os Yoga Sutras de Patanjali, Ashtanga Yoga, começam com Yamas e Niyamas. E não é por acaso, porque os Yamas e Niyamas são a base da estrutura. Sem os Yamas e Niyamas, você não constrói o edifício da Yoga. Não adianta praticar Asana, Pranayama, Pratyahara é, e as as disciplinas da yoga, né, que chega até aspirar ao samadhi. Se você não tiver como fundação ou como base os yamas e niyamas, então por isso Buda falou que o tesouro mais precioso é a virtude. Por último, por último não, penúltimo, é, que o Brahmin pergunta qual é a, quem que consegue tomar a força não apenas a terra, mas o céu e Buda respondeu a alma. É, isso parece meio obscuro, né? Uma, meio enig enigmático. Né? Mas o que Buda quis dizer, os comentaristas falam, é que a alma sobrevive a tudo. Né? Sobrevive a qualquer coisa que aconteça tanto no céu quanto na terra. A alma é eterna. Ela sempre sobrevive. Ela sempre, é, independente do que aconteça, a alma sempre está lá. Então, por isso que a alma é aquela que pode tomar a força tanto o céu quanto a terra. Ela sempre permanece, ela está lá, ela é constante, então é a alma e por último último questionamento qual é o abrigo mais seguro e Buda respondeu é a imortalidade, então quando nós alcançamos a imortalidade que no budismo é sinônimo de nirvana, alcançar imortalidade ou moksha na no vedanta é é sinônimo de você é, estar num abrigo seguro. Você está no abrigo, no abrigo mais seguro que existe. Enquanto você não alcança essa realização, não existe uma segurança que seja permanente. Existem seguranças é, que são temporárias, mas não uma segurança permanente. Não existe segurança perfeita a não ser no estado de transcendência. Se não alcançar o estado de transcendência, sempre vai haver um medo ou outro. Não existe segurança perfeita sem transcender porque é, você se torna imortal, né? Como os Upanishads falam, né? Que sendo imortal, é, você se torna também indestrutível, né? Você é, transcende tudo. Então, por isso que Buda responde que o é, um abrigo mais seguro é a imortalidade. Também é meio enigmático. Né? Eu vou parar por aqui. Hoje nós fizemos 12 questionamentos. Na próxima vez nós terminamos com os últimos oito questionamentos e a pergunta final que o Brahman fez para Buda. Namastê a todos. Boa noite.